Oi, oi, tudo bem? Oi, pessoal, tudo jóia? Iniciando mais um vídeo aqui pro canal. No vídeo anterior, foi mostrado o Peterson com o fogão, né, preparando ele para fazer um fogão de lenha. E a gente vai estar cozinhando nesse fogão hoje. Esse vídeo aqui, vou estar mostrando aqui, eu vou estar cozinhando um feijão, vamos fazer uma refeição ao ar livre aqui, né, Peterson? Vem aqui, gente. O fogão já tá aqui no jeito, ó. Ó o fogão aí. Só vai tacar fogo nela, né, velho? Tacar lenha na máquina ali, né? Isso. Agora eu vou colher uma alfacezinha também, que vai fazer uma saladinha. E vocês vêm conosco, viu? Venha, gente. Venha. Vamos lá apanhar alface. Vou pegar alface e vou pegar uns pezinhos de rúcula, umas folhinhas de rúcula também. Tá dando pra ver direitinho aqui, Pedro? Olha o detalhe, gente. Olha aí as folhas de alface. Eu vou apanhar com a semana pra gente fazer uma saladinha pro nosso almoço, né? Já vou tirar pra semana. Aí já vou tirando essas folhinhas aqui que fica de adubo. Olha que lindo. Deixar essa folhinha aqui. Eu vou tirar tudo, viu, Pedro? O que você acha? Uhum. Porque aí você já renova o canteiro, né? Sim. Gosto já de pegar já bastante, já higienizo, coloco uma vasilha minha lá na geladeira e fica a semana toda sem salada. E da próxima vai ter que comprar na quitanda, hein, Pedro? Acabou, faz. É, agora tá tudo novinho. Próxima semana. Vamos tirar umas folhinhas ali de. Deixa eu lavar, né? A torneirinha ali ficou bom começar as minhas, ó. Vou pegar umas folhinhas de rúcula aqui. Tem pecinhas que já dá pra tirar inteiro, ó. Tá vendo? Eu tô tirando esses pezinhos maiorzinhos. Porque não adianta demorar pra pegar, senão perde. Ó, esses já estão, ó. Tamanho bom. Nem na quitanda a gente acha assim. E dá pra tirando as folhinhas também, ó. Que aí os brotinhos do meio vai aumentar. Na próxima vez que eu precisar, ele tá maiorzinho. Aí, ó. Já vou tirando aqui algumas ervas daninhas. Tirar com calma, ó. Sai, tira só a folhinha que vai usar. E deixa os brotinhos pra desenvolver mais. Sai, meu povo. Bora lá, agora eu vou higienizar enquanto o Peterson vai acender o fogão. Aí eu já tô falando que o Peterson vai ligar o fogão pra mim. Ele vai lá preparar lá o fogão pra me cozinhar lá um feijão, fazer uma refeição deliciosa pra nós. Bora lá? É isso aí, pessoal. Olha, enquanto o Peter vai acendendo o fogo lá fora, eu vou fazer aqui uma massa de pão. Coloquei aí já nessa tigela 2 colherinhas rasa de chá de fermento biológico, 1 colher de açúcar, sopa de açúcar, que uns 2 dedinhos de óleo aqui nesse copo de 200 ml, né, que eu uso. 2... umas 4 colheres aí de óleo.
dessa aí de sopa, viu gente, que tá aí, né, na tigela. Só o fermento que eu usei, a colher de chá. O ovo, gente, eu vou usar apenas a clara, né? A gema eu vou deixar, eu vou reservar para pincelar no final. Observem, gente, que eu vou colocar agora a farinha aos poucos. É bom que vai colocando aos poucos, gente, a farinha, viu? Vai misturando com calma. E depois eu coloco uma pitada de sal, né? Se quiser um pouquinho mais salgado, pode pôr até mais um pouco, mas eu gosto de levemente sentir o gosto do sal no pão. E aí, eu vou misturando. Misturo bem, aí já despejo aí na bancada. E vou sovar bem, gente. Sovar o pão é muito importante para ativar o glúten. Descansou a massa ali, ó, por meia hora. Agora já vou colocando aí os torresminhos, né? Vou enrolar bem aí, fazer um formatozinho aí de um pãozinho. Coisa simples, viu? É para nós mesmos, para o lanchinho, para comer junto lá com o nosso almoço. Olha aí, gente, vamos lá levar pro forno. Bora lá comigo. Vamos lá, porque tá lá. Já acendeu aquele fogão lá. Vamos ver como é que tá lá a situação do fogão dele. Diz ele que dá pra assar. Tem até um forninho lá na parte de baixo, que ele deixou reservado para fazer uns assados. Vamos lá comigo, gente. Vamos testar o fogão com feijão, gente. Vamos cozinhar feijão. Vamos ver como é. Vamos pôr aqui nessa chama que tá batendo. Olha, já até fez barulhinho na chave. Tadinha que caiu ali. Já fiz uma massa de pão lá que vocês viram aí. E bora lá, vamos tentar fazer um pãozinho de torresmo também nesse forno ali, porque tem o pé, tem até um forno, viu? Tem que colocar mais polícia de saca. Enquanto o Peter vai com a panela lá no fogo lá, que ainda não pegou pressão, vou mostrar aqui um pouquinho, ó. Ó, o Peter colocou aqui, ó, os passarinhos, eles preferem fazer fora mesmo, eles mesmo fazem o ninho deles, não quer saber da casinha, não. São duas casinhas de passarinho aqui, ó. Olha isso, gente. Aonde foi fazer ali? Logo ali em cima, o ninho. Eita! Eles não querem casinha sua não, hein, Peter? Ó, eles não querem nem saber da casinha, eles querem o ninho deles mesmo. E logo tem mais mamão. Já tá ficando maduro. Que delícia. Ai, ai. E os figos estão acabando, hein, ó. Tá madurando os últimos frutos da safra aí, ó. Que tá desde janeiro, gente. Se vocês verem aí, tem uns vídeos shorts que eu fiz, gravei direitinho aí a colheita dos figos, fiz doce de figo em janeiro. E desde dessa época que tá produzindo frutos, ó. Tem fruto lá em cima, ó. Ó lá. Tem fruto. Nós já estamos em abril e continua com fruto. E aqui também nós estamos com o pé de jabuticaba que tá produzindo. Ó, tá produzindo, mas alguns frutos tá bom, tem que lavar bem, mas tem uma coisa amarelinha que deu, ó, dessa vez, ó,
Olha que dó. Se eu souber, gente, vocês souberem aí, ó, fala pra nós o que fazer pra resolver isso aqui no nosso, nas nossas jabuticabas. Judiação, viu? Não tá dando certo isso aqui, não. É isso aí, meu povo. Bora lá pro nosso almoço. Me fala aí, Pedro, como assim você... O forno ficou tão bom que ele... Olha, o forno ficou tão bom que queimou nosso pão de torresmo. Virou carvão, ó. Oh, meu Deus. Nossa, ficou muito que forte. Que loucura, imagina. Ficou muito forte o forno. Ah, mas eu vou descascar ele. Talvez se não é como pelo menos um miolo dele. Oh, meu Deus do céu, o torresminho tá tão saborosinho. Ai, ai, eu já tô com a panela ali pra temperar o feijão. Tira, amor, que é pra tirar a pressão. Eu nunca que sai a pressão. Põe do lado ali, ó. Ah, põe aí, ó. Levanta aí o pino aí. Vamos ver se sai essa pressão logo. Vamos ver. Tá com jeito que ele tá bem cozidinho. Ó, o caldinho saindo ali, ó. Opa! Eu vou descascar esse pão aí, gente. Vocês vão acompanhando aí. Olha só, gente, que judiação. Virou um carvão. Ai, Pet, você descuidou do pão, colocou no lado muito quente. Mas dá pra comer, hein, Pet? Olha! Olha que lindo que ia ficar esse pão. Vamos descascar ele. Ele tá quente. Vou tirar toda essa casca aqui, ó. Dá licença um pouquinho. Nossa, peraí. Vamos descascar ele aqui, ó. Pra gente comer pelo menos um miolo dele. É só uma experiência, né, Pedro? É, primeira refeição que nós estamos fazendo, né? Vai, agora tá. Nós vimos que o forno é violento. Olha, Pedro, que delícia. Ia ficar bom, hein? Tirando o queimado. Eu acho que tá bom. Mas nem cachorro achar ruim. Ficou bom, hein? Vamos pegar esse queimadinho aqui, ó. Tira do barro. Depois eu descasco a filé. Pra gente aproveitar o miolo. Deixa eu limpar a mesa. Põe esse pão. Reserva esse pão. Depois eu vou limpar esse resto. Deixa esse aqui pra nós comer. Ai, gente, situação no pão, hein? Ai, Pet, só você mesmo. Virou um carvão. O Pet colocou o pão lá no fundo. Aí não teve jeito, né? O bicho queimou. Agora eu vou temperar o feijão. Já trouxe o temperinho aqui, vou lá pôr na panela. Um ralinho já com uma banhinha de porco. Vou pegar a panela. Esse quente. Já tá soco agora. Abre o feijão do pé, tá bom? Uhum. Opa! Ó! Essa é a primeira vez, o Pet vai aprimorar esse fogão, né? Tem muito que aprimorar ele. Tá. Já dourou o alho, ó. Pronto. Vamos pôr mais um caldinho aqui pra engrossar.
O negócio agora é engrossar o caldo. O fogo parece já tá acabando. Tem que aumentar o fogo. Vamos deixar aí. Ele apurar. Tá dando certo aí, gente. Daqui a pouco nós vamos almoçar. Tá dando certo não, né? Queimou o pão. O pão, o Pet também tem que fazer. Tem que prestar atenção lá nesse pão, Pet. Você colocou o pão lá no meio da brasa. Que engenhoca é essa? O forno ficou tão bom que queima até. Daqui a pouco nós não ia nem ver o resto. Daqui a pouco nós ia ver só a cinza do pão ali dentro. Olha. Nossa, uma socadinha no feijão para engrossar o caldo. Belezinha. Olha que feijão lindo. E aqui já tá esquentadinho. Ai, a colher tá quente. O arrozinho já tá quentinho também, ó, do lado. O macarrãozinho ali, óleo. E aqui nós não joga nada fora, sobrou de ontem. Fazer o pratinho aqui, ó, os pedacinhos de bife. Tudo de bom. Fazer o seu, Pé. Já tá com feijãozinho aqui. Pé, você come um pouco mais, né, Pé? Já tem que tirar essa panela daqui, não vai secar aqui. Pegar uns pedaços de bife aqui, ó. Pode pôr. Aí tá bom. Então, maionese, a saladinha. Eu trouxe um molhinho pra temperar agora. Já tem limãozinho, azeite aqui. Vamos comer, gente? Bora? Bora, bora comer. E aí, foi bom o almocinho, Pé? Ó, foi chique demais o almoço. Comeu, estamos até triste, né? Dá pra tirar um descanso daqui a pouco. É a ideia, povo, desse programa aí, é mais que eu vejo muito programa de sobrevivencialismo, né? E do jeito que anda a situação no mundo aí, com o negócio que parece que vai apagão de energia, apagando a internet, essas coisas. Então, você tendo um fogãozinho desse aí, já dá pra ver que dá pra fazer um arroz, dá pra fazer um feijão. Então, já aproveitando pra fazer o conteúdo aqui, né? Legalzinho, pra gente ver se funciona mesmo o fogão.
dá para fazer um arroz, um feijão. E por uma grande necessidade de uma falta de gás, e não ter gás aí e tal, até mesmo por uma greve de caminhão, dá para pegar e fazer comida no fogão a lenha, né? Como a necessidade. E nós aqui no Brasil, lenha tem a vontade, hein, Pedro? É. Muita lenha, muito galho seco por aí, árvore que cai, né? Dá para aproveitar, né? E as talhadas de madeira. É uma boa. Se Deus olhar me faltar o gás do fogão convencional, a gente usa a lenha. Aí esse fogãozinho fica guardado ali no quartinho de bagunça. Se um dia a gente precisar, a gente espera que não precise. Mas se um dia precisar, a gente pega e usa ele. E fica aí, ó, de sugestão, né, Pedro? O pessoal também. E ficou bom o almoço demais. Ficou bom, hein, ó. Só queimou o pão. Ah, o pão foi. E o pão nas costas. Não sobrou nada, gente. Ó, só sobrou as alfacinhas. O pão a gente descascou ele, tirou o queimado e comeu. Tava muito bom. Exatamente. E eu quero ver se o Pedro faz também um fogãozinho mais portátil. Eu vi numas panelas de pressão que eu achei interessante. É, precisa arrumar uma panela grande. Fazer um fogãozinho portátil pra gente carregar até para os lugares quando a gente sai com a fome, fazer um peixe na beira do rio, fazer qualquer coisa assim, né? No ar livre. É isso aí, pessoal. Esperamos que gostaram aí do nosso vídeo, do nosso conteúdo. Nós ainda estamos meio, né, Fê? Na dificuldade para gravar, né? Pra ter esse contato assim com vocês. Mas nós estamos tentando, né, Pedro? Fica ligadinho, não sai daí não. Sai daí não, hein? Gratidão, tudo de bom. Tchau. Obrigado. Fiquem com Deus.